Oi galera, tudo bem? Tô aqui com o flash ligado. Mas tá chovendo muito aqui. Vou ter que ligar o flash porque tá incomodando. Mas tá inundado. Tá inundado aqui esse ralo de top e desentop, né? Ó. Esse ralo de top e desentop, agora ele tá desentupido. Mas ó, olha isso. Ó. Tá entupido. Agora eu tô indo aqui no fundo pra mostrar pra vocês. Mas isso aqui tá parecendo uma piscina. Ó. Não, é que vocês não sabem a profundidade que tá. Olha. Profundidade, galera. Vai gravar celular, né? Porque a câmera tá sem bateria. Né? E eu sou a Du. Barbosa. Se você não me conhece, eu sou a Duda. Oi, galera. Se você não me conhece, sou Duda. Mas eu coloco meu nome como Madu, porque eu coloco que é Maria Eduarda. Minha mãe deixa assim, porque se reclamar, toma no cu. Se inscreve no canal, dá um like, né? E vou dar uma pausa. Não, galera, eu só vim aqui mostrar pra vocês de novo. Mas vocês não vão acreditar, olha, tem uma folhinha na minha... Ai. Ai. Não. Olha isso. Velho do céu. Dá um close aqui. Olha isso. Não, mas vocês não têm ideia como tá. Vocês não têm ideia. Deixa eu ver se entupiu o ralo ali de novo. Olha minha piscina. Que linda. Toda verde, né? Verde. Se você não tem piscina, chupa. Se você tem, fiador. Vamos ali rapidão. Vamos no meu quarto, né? Esse ferro se vai sair, que ele tá trocando short. Enquanto eu só vou no banheiro. Tomando sorvete aqui de abacaxi ao vinho. Olha vocês. Olha vocês. Ó. Agora, galera, vamos dar uma pausa aí, porque eu tô olhando pro espelho, por isso que eu tô assim, tão bonita. Quer ver eu ficar mais linda do que eu tô agora, galera? Ó.